Olá, meus amigos do canal Palpites de hoje. Estou trazendo mais palpites de futebol para vocês. Palpites para este domingo, dia 3 de outubro de 2021. Estamos com 15 palpites para este domingo. E lembrando, se você ainda não é inscrito, clique no botão lá abaixo para se inscrever e ative o sininho para estar recebendo a notificação de novos vídeos. E deixe seu like para fortalecer o nosso canal. E lembrando que no final do vídeo também teremos nossos bilhetes prontos. E vamos para os palpites. Jogo 1. Mais de um gol e meio na partida. Ou fora para ganhar. Probabilidade 2-1 fora. E vamos para jogo 2. Mais de um gol e meio na partida. Ou fora para ganhar. Probabilidade 2-0 fora. E vamos para jogo 3. Mais de 2 gols e meio na partida. Ou casa para ganhar no primeiro tempo. Probabilidade 3-0 casa. E vamos para jogo 4. Mais de 1 gol e meio na partida. Ou fora com empate. Probabilidade 2-1 fora. E vamos para jogo 5. Mais de 2 gols e meio na partida. Ou casa para ganhar. Probabilidade 3-0 casa. E vamos para jogo 6. Mais de 1 gol e meio na partida. Ou casa com empate. Probabilidade 2-1 casa. E vamos para jogo 7. Mais de 1 gol e meio na partida. Ou casa para ganhar. Probabilidade 2-0 casa. E vamos para jogo 8. Mais de 1 gol e meio na partida. Ou casa para ganhar. Probabilidade 2-1 casa. E vamos para jogo 9. Mais de 2 gols e meio na partida. Ou fora para ganhar. Probabilidade 3-1 fora. E vamos para jogo 10. Menos de 3 gols e meio na partida. Ou casa para ganhar. Probabilidade 2-0 casa. E vamos para jogo 11. Mais de 2 gols e meio na partida. Ou fora para ganhar. Probabilidade 2-1 fora. E vamos para jogo 12. Mais de 1 gol e meio na partida. Ou ambas equipes marcam. Probabilidade 2-1 casa. E vamos para jogo 13. Mais de 1 gol e meio na partida. Ou casa para ganhar. Probabilidade 2-0 casa. E vamos para jogo 14. Menos de 2 gols e meio na partida. Ou casa para ganhar. Probabilidade 1-0 casa. E vamos para jogo 15. Menos de 2 gols e meio na partida. Ou casa com empate. Probabilidade 2-0 casa. Agora fiquem com os bilhetes prontos. I'm not afraid.
Place.